Gabi, e você, Gabizinha? Você tá vendo aí? Você nem interage ainda, né? Tenta mandar beijinho, beijinho. Manupim, Manupim, sabe quem a Tia Clá vai mostrar agora pra você? Lembra do dog Fly Fly? A Tia Clá vai dar beijinho. Cadê o dog? Oi, doguinho! Manda um beijinho lá pra Manu e pra Gabi, ó. Beijinho, Gabi. Beijinho, Manu. Tudo bom? Tudo bom com vocês? Gabi, Flazinha, dá beijinho na Manu. Dá beijinho na Gabi, ó. Doguinha tá mandando beijinho, tá bom? Tia Clá também, ó. Mua!